aqui. Não é fácil. Ó, pegou lá. Boa. Cadê? Cadê? Altinha, altinha. Eu não sei se tá pegando. É, vou pegar. O Igor tá, Matheus. Ah, Matheus. Que? Perto Tá do maluco, Igor. cara? Mais pra lá um pouco. Tem, ó, tem que fazer assim, ó. Tu entra ali, ó. Entendeu? Mais pra lá. É. Matheus, O quê? quero que tu apareça na TV. Aqui, ó. Ah, o Igor tá bom. Vai lá. O Matheus, reto o poste lá, Matheus. Reto o poste. Aí vai cair. Ai. Reto o poste, Matheus. Vai cair. Aí. Põe lá, ó. Eu posso aqui, lá. Bom, aqui nada, né? Pode ser. Vai, uma foto. É. Não. Matheus, tá mal? Pega essa bola. Mal ali, ó.
Essa não pegou na imagem. Ah, do vídeo não. Ele vai socar então, ó. Agora você tem que socar mais perto. Mais longe aqui, ó. Agora que eu vi, cara. Viu? Não virou nada. Eu olhei pra lá. Era eu, cara. Mas podia levantar ele de novo, daí. Ai, Pega aí. Vem. A goleira. Do rebote. Boa. Boa. Isso é em jogo, você vai ficar. Aí, vai corrigir. Eu, então. Sai do campo. Vem, cadê? Minha vez. o zagueiro. Vai. Já 10 aí vai pro gol, então. Vamos fazer isso aí. Vem cá. Eu vou pra chutar. Vai driblar. Eu vou driblar.
Oh, para. Primeiro esse embalo de gol. Como é que você embala Ah, de gol? então tá. Vamos lá, então. Tá, valeu. Tá, valeu. Vamos marcar, vamos marcar. Vai tirar. Aí, vai. Junta. Não vai tirar, pai. Isso aí de novo. Essa aí, ó. Vê se tá gravando ainda. Ah, então. Liga de novo. Ah, não sei, tá? Tá pouca memória? Deixa eu ver. Eu vi. Vai de volta no canal. Ah, e aí? Eu vou pro gol. Quer tirar? Diga, eu vou pro gol. Eu vou pro gol. Fica mais longe, mano. Eu vou pro gol. Vai? Já pegou da primeira Não, time primeiro. do lado. Não vai lá. Liga, vai lá. Meu Deus do céu. Tu dribla quando tu driblar. Pra cá, tu sai com o gol. Vai lá. Eu vou marcar ele. Aí. Bateu, né? Primeiro de base foi insano. Quem vai pro gol? Eu vou no gol. Passar pra uma casa, né? Viva, vai, viva. Ah, não, tu. Eu vou no gol, pai. Ficou no meio. Né? Vai, Bruno. Passar, mano. Tem que ir lá embaixo da trave. Sei. E daí dá pra fazer isso, né? Mas não dá pra chegar a tempo. Não tem tempo. Vamos ver. Ah, ficou? Demorar, né? Não, uma caçada. Não, onde que é marcado, cara? É a vacinação, seu infeliz. Seu animal. Sabe que é uma ensinação? Não é pra ficar marcando, sério. Minha vez. Eu vou pro gol. Hã? Que bem? Eu vou fazer que nem ele. Eu vou de novo. Não! Vai, um dribla e o outro fica no gol. 2-1. Não. 2 dribla e um fica no gol. Ah, vai embora. Vai lá, vai. Bate lá.
Trave. Trave. Tá pegando não aí. Ah, tá aqui? Tá pegando aí. Minha vez. Será? Minha vez. Que? Ah, mas não. Tá o quê? Ah. Pegou pra caramba. Que azar, eu não tava filmando mais. Ó, toma, pum. Vai. Papai, começa uma nova. É, vê se filma a gente aí. Hã?